Tap will have some ads. Those ads will generate revenue, and that revenue will then be donated to research projects. Yep, not just COVID research, any type of research, like the ones you see at this event. That's because our extension was designed as a tool for science, and with a new Spotlight banner, keep up with the latest news. So what are you waiting for? Follow this QR code to install our extension, or meet us at one of our booths. Entre o mar e o céu, Oeiras é já um dos concelhos mais desenvolvidos da Europa. Aqui pulsam algumas das maiores e mais inovadoras empresas. Oeiras. 46 quilómetros quadrados de ideias e emoções com que damos forma ao futuro. Oeiras 27. Consegui? Eu acho que vou chorar. Muito obrigado por esta recepção calorosa. Eu tinha a dizer que isto é a primeira palestra ao vivo, desde o pós-confinamento que eu vou dar. E é um bocado engraçado, porque realmente a última vez que eu falei ao vivo, antes do confinamento, foi aqui em Portugal também, não é? Portanto, há uma certa sensação de ciclo, um ciclo que se fecha. É um prazer estar aqui, mas no fundo, vamos lá ver, nós tivemos um período complicado. Eu vou falar de uma coisa que eu fiz durante o confinamento. Portanto, isto não é exatamente ciência que está feita, que está a ser divulgada porque já foi feita. Com esta história toda da pandemia, falou-se muito da linha da frente nos hospitais, etc. Isto é assim a linha da frente da ciência. Portanto, coisas que ainda não estão completamente feitas. Foram coisas que eu fiz durante o confinamento e achei muita graça esta... esta lista de conselhos que encontrei num site brasileiro, que a certa altura sugere faça atividades relaxantes, como por exemplo assistir um filme, praticar pintura. E o que eu decidi fazer foi exatamente começar a fazer este tipo de coisas, cosmologia quântica. Eu nunca tinha feito cosmologia quântica na vida. Eu sou um cosmólogo clássico, por tradição. Eu com o pincel não me dou muito bem, portanto pintura não dava mesmo. Portanto, o que decidi fazer em vez disso foi... abordar o problema do tempo na cosmologia quântica. E vai ser isto que eu vou falar. Houve vários amigos meus, particularmente em Portugal, que se fartaram de mandar bocas e de gozar comigo sobre isto. E o que eu vou fazer é basicamente misturar coisas que me foram mandando sobre o tempo dos filósofos, o tempo dos poetas e o tempo dos cientistas. Eu vou fazer uma misturada dessas várias coisas. Ora bem, isto é exatamente... uma das coisas que me mandaram no princípio, só os nossos órgãos, enquanto estamos vivos, não podem ser embrulhados. Tudo o resto, sim, porque é acessível, até o planeta Terra, pois já o conseguimos ver por inteiro. Pode ser considerado um objeto e, portanto, coisa embrulhável. Podemos embrulhar o planeta. Mas o tempo não. O tempo é outro assunto. Não podes embrulhar um minuto para o guardar em casa. Eis o volume e a sua grande fraqueza pode ser embrulhado. Eis o tempo e a sua grande força, não pode ser embrulhado. Portanto, isto é Gonçalo M. Tavares, mandaram-me isto, e realmente, para um cientista, isto é um bocado, toma lá em embrulha, à portuguesa. Não há dúvida nenhuma que o tempo das pessoas, o tempo poético, o tempo da literatura e o tempo científico são completamente diferentes. E há realmente uma sensação que o tempo humano é rico. É um tempo multifacetado, não embrulhável, lá está. Ao passo que o tempo da física, em comparação, é uma grande chatice. É uma coisa horrivelmente prosaica, pelo menos à partida. Portanto, lá iremos. Esta partida está ali, porque na prática as coisas estão muito mais complicadas. Portanto, a ideia do tempo na física realmente é uma coisa... eu adoro esta citação. O tempo é aquilo que impede que aconteça tudo ao mesmo tempo. Acho que é uma ótima definição de John Archibald Wheeler. E realmente dá aquela noção que na física o tempo é um catálogo. Nós gostamos de ordenar as coisas, há uma ordem, um catálogo, as coisas que acontecem. Acontece uma coisa agora, acontece depois, por aí afora. Portanto, há esta tendência de olhar para o tempo na física como
uma espécie de catálogo das coisas que acontecem. E juntando a isto, há uma certa tendência para matematizar tudo, não é? Portanto, há aquela mania das matematizações, do rigor, portanto, e associamos isso ao tempo. E, nomeadamente, isto vem lá para trás, com as clepsidras, ampulhetas, relógios de pêndulo, e agora temos relógios atómicos. E há uma opção para as coisas serem cada vez mais rigorosas, quantitativamente, e o tempo da física, no fundo, é esse catálogo, o catálogo que eu acabei de referir, mas é também um catálogo matemático e cada vez mais preciso. E, claro, isto é uma coisa que tem coisas boas e coisas más, não há dúvida, portanto, eu não quero dizer nada negativo em relação à organização deste festival, mas imaginem vocês se esta palestra fosse marcada para sexta-feira à tarde em Lisboa, não é? Obviamente, a probabilidade de nos encontrarmos aqui era muito pequena, a probabilidade de fazermos tanta coisa junta era zero. Portanto, de certa maneira, esta quantificação do tempo é uma coisa importante, não é? É uma coisa que nos ajuda a fazer mais, a encontrarmos, a não perdermos a noção das coisas, mas, por outro lado, todos sabemos o stress, não é? O stress com o tempo, por exemplo, chegar aqui foi uma desgraça. Portanto, obviamente, o facto de termos horas marcadas e temos uma atitude em relação ao tempo tão quantitativa é também, obviamente, uma fonte de stress gigantesca. E, já agora, gostava de dizer uma coisa importante. A pontualidade britânica é um mito total. É a maior banhada que eu ouvi, não sei onde é que as pessoas foram buscar essa. Os portugueses realmente estão sempre atrasados, mas os britânicos estão ainda mais atrasados. Eu vivo em Inglaterra há não sei quantos anos. Portanto, acho muito bom que se diga isto, e acho muito estranho que tenha sido um bife, já agora para usar a expressão, Isaac Newton, o qual introduziu exatamente esta noção do tempo quantitativo absoluto. É um bocado curioso, mas de facto ainda é pior que um catálogo. A maneira como o tempo e o espaço são vistos na mecânica newtoniana ainda é pior porque, de certa maneira, há um espaço que é independente do corpo. Há um espaço absoluto que existe, independentemente de se pender lá alguma coisa, não é? E, igualmente, o tempo passa uniformemente, portanto, esta opção, não só por quantitativamente quantificar, matematizar o tempo, mas de uma maneira uniforme, não é? O tempo é uniforme e passa uniformemente, irrespectivamente, o que acontece. Portanto, isto é a ideia de Newton, não é? Portanto, é a ideia que, no fundo, é subjacente à má impressão que os cientistas têm, que os poetas, em geral, têm dos cientistas, e com certa razão, porque, obviamente, isto é o que está subjacente ao determinismo da mecânica newtoniana. Portanto, a ideia é que nos podem dar a corda aqui atrás, nós lá vamos todos, enfim, fazer coisas previsíveis, causa e efeito, está ligado ao espaço newtoniano e ao tempo newtoniano. Portanto, não há dúvida nenhuma que é um grande aborrecimento do ponto de vista de quem gosta de poesia, não é? Esta ideia que existe um determinismo em que não há liberdade de escolha, em que realmente as coisas existem porque existe uma causa e estão todas inseridas dentro desta noção do espaço e do tempo. E, exatamente, é engraçado, mais uma citação que me mandaram, junto à maçã podre que caiu de uma árvore, há, por vezes, mais circulação de ideias no ar que num congresso de homens ilustres que se esqueceram de abrir a janela. O ar e a terra e etc. Portanto, a ideia do Newton, é engraçado que esta história da maçã caiu na cabeça do Newton e que o inspirou, está também por trás exatamente uma concepção da gravidade, dos planetas, do universo, que é altamente determinística. Portanto, há uma certa ideia que nós soubermos tudo num determinado momento, conseguimos a saber tudo no futuro, precisamente porque existe um encadeamento de causas e efeitos completamente previsível. Ora bem, isto era a situação, portanto, que se aprende nas escolas. Está tudo errado que se aprende nas escolas, a propósito. Como toda a gente sabe, apareceu este senhor com uma língua enorme, Albert Einstein, que mudou completamente a nossa percepção do espaço e do tempo. E para voltarmos precisamente a esta analogia automobilística, o paradoxo subjacente que está por trás desta revisão do espaço e do tempo absolutos é precisamente a ideia que quando viemos para cá, acelerámos para passar um automóvel pela frente, travámos para não bater no carro que ia em frente. Portanto, nós conseguimos mudar a nossa velocidade relativa em relação aos outros carros. Agora, imagina um carro feito de luz. O paradoxo é que se acelerarmos, se travarmos, fizermos algo que fizermos, o carro da velocidade da luz é exatamente constante. Não muda a velocidade relativamente ao nosso carro. Isto é um paradoxo, obviamente, como todos os paradoxos, porque assumimos coisas erradas, não é?
E o que assumimos neste caso, a razão pela qual é contra-intuitivo que possa haver uma coisa que tem a mesma velocidade em relação a várias outras coisas que estão em movimento, é só um paradoxo que estamos a assumir que o espaço e o tempo são absolutos. Portanto, o que Einstein fez foi basicamente transpor este absoluto para a velocidade da luz e compreender esta constância precisamente porque o tempo passa a ser relativo e o espaço passa a ser relativo. Portanto, objetos em movimento comprimem e o tempo passa mais devagar. Portanto, é aquela situação, exatamente, se tivermos dois gêmeos, um vai fazer uma volta pelo universo, outro fica em casa, portanto, um é nómada, o outro é sedentário, o gêmeo que andou a passear é muito mais novo que o outro gêmeo que ficou em casa. Portanto, há um efeito de dilatação temporal. Portanto, isto é tudo muito bonito, e aliás, o exemplo que se dá é que se andares a correr muito depressa, é a melhor receita para te manter esbelto e novo. Portanto, esbelto, obviamente, porque há uma contração do espaço novo, porque há uma dilatação do tempo. O que isto tem efeito, o efeito que isto tem em relação à percepção do tempo, infelizmente, eu não sei se isto está a funcionar. Ok. No entanto, o que acontece é uma coisa horrível. Isto não é normalmente dito, mas a noção de espaço-tempo que sai da relatividade ainda é mais inóspita do que a noção newtoniana. Porque o que acontece é que se o espaço e o tempo são relativos, a única coisa que é o absoluto dentro da relatividade, além da velocidade da luz, é o espaço-tempo. É uma coisa, uma mistura entre os dois, chamada de espaço-tempo, a qual é de facto invariante. Portanto, o espaço e o tempo separadamente deixam de ser coisas que fazem sentido na teoria da relatividade. O quanto é um híbrido entre os dois, enfim, chamado espaço-tempo. Isto é uma coisa horrível. E é horrível porque, no fundo, o que estamos a fazer é, ao equipararmos o espaço e o tempo, estamos a espacializar o tempo. Estamos a tornar o tempo numa dimensão, tal qual como as dimensões espaciais. Portanto, em vez de termos três dimensões espaciais, temos quatro dimensões espaciotemporais, mas, no fundo, a razão é porque o tempo acabou por ser uma espécie de espaço. Isto é horrível, porque o que acontece, isto é uma coisa gira que eu encontrei aqui, que me mandaram exatamente quando eu estava a fazer estes trabalhos, Novalis, poesia, o tempo é espaço interior, o espaço é tempo exterior. E nós realmente vivemos de uma maneira muito diferente, e percebemos de uma maneira muito diferente, o espaço e o tempo. Mas na relatividade o que acontece é que, por exemplo, o fluir do tempo desaparece. Da mesma maneira que não há um fluir do espaço, não existe um ponto especial, o presente, que divide o futuro e o passado e que flui. Em relação ao futuro, isto não existe no espaço, portanto, a partir do momento em que estamos a equiparar o tempo e o espaço, isto desaparece da percepção temporal relativista. Mas é uma coisa horrível, no fundo, o universo é visto como um bloco espaço-temporal, a biografia de uma pessoa é uma linha no espaço-tempo. Isto não é exatamente muito poético, e exatamente uma das piadolas que me mandaram quando eu estava a fazer este trabalho, mais uma, o mundo está cheio de datas, o tempo é um elemento material não farejável. Ninguém o tocou porque não é tocável, mas foi transformado em números. Outros elementos excluídos da realidade, sem peso, cor ou forma, eis os números. O tempo tem números, significa dizer o nada é assinalado por outro nada. Como se duas vezes nada fosse algo e não zero, simplesmente, e em grande quantidade. Zero em grande quantidade continua a ser zero, ou não? Sim, eu estou completamente de acordo com realmente a noção que sai da mecânica clássica newtoniana e depois a noção que, por cima, é transposta para a relatividade, é uma relação com o espaço e com o tempo completamente diferente da nossa experiência. Nós, no fundo, o que eu estou a dizer é que esta ideia do tempo fluir é uma ilusão. É a coisa mais estúpida do mundo. Obviamente não é. Deve haver qualquer coisa diferente. Isto talvez seja um exagero, digamos assim, de abstração. Ora bem, isto é a situação como ela estava em 1905. Duas coisas mudaram entre aí, duas coisas muito óbvias. É disso que eu vou falar. Vou falar da linha da frente no fim, mas não me parece justo, uma vez que não sei o resultado, alargar muito. Mas uma das coisas que aconteceu foi esta ideia do espaço-tempo foi, do fundo, transposta para a percepção da gravidade. O Newton tinha esta ideia que a gravidade é uma força, é o que se ensina na escola, já disse que está errado. Do ponto de vista relativista, não só aquilo que passa a ser o elemento, a coisa absoluta, é este híbrido entre o espaço e o tempo, chamado espaço-tempo, mas também a gravidade é vista não como uma força, mas como uma deformação, uma curvatura do espaço-tempo. Isto pode ser um bocado abstruso, mas na realidade é o que acontece. E uma das maneiras de provar isto foi exatamente estas experiências, feitas há pouco tempo, 5 anos,
em que se provou que realmente, se o espaço, o tempo e a gravidade forem vistos assim, existem ondas de gravitação, existem ondas de deformação do espaço-tempo. Eu não sei se isto vai funcionar, mas isto é uma coisa que dá um gráfico, não é exatamente a coisa mais bonita do mundo, mas basicamente o que aconteceu foi isto. Estão aqui dois buracos negros a dançarem em volta um do outro. Isto já, no fundo, já não é, no fundo isto é uma espiral no espaço-tempo. São duas espirais. E à medida que eles vão aproximando, vai havendo cada vez mais e mais uma espiral de ondas, não é? Gravíticas, de deformação do espaço-tempo. Vão perdendo energia, portanto as órbitas vão se tornando cada vez mais próximas. E a certa altura fazem isto. Há uma coalescência dos dois buracos negros. E nesse momento é exatamente o que acontece. Há esta explosão de ondas gravíticas, que foi exatamente o que nós observamos há coisa de 6 anos atrás. Portanto, isto é a primeira coisa. Isto é um bocado esquisito realmente ver a gravidade desta maneira, mas infelizmente o mundo é assim. É um mundo mais abstrato do que aquilo que se aprende no secundário. É a vida. Outra coisa que aconteceu e que faz parte da física do século XX é que, no fundo, há duas famílias inimigas. Isto é bom que se publicite. Eu não sei porque é que ensinamos mecânica de Arquimedes com roldanas, não sei o quê, no secundário, quando, no facto, o que nós vemos não é roldanas, é telemóveis e coisas que utilizam mecânica quântica. Mas a verdade é essa. Ao que parece, existe um outro lado da física do século XX que é a mecânica quântica e é completamente diferente da relatividade. Em várias maneiras, eu vou publicitar duas. Uma delas, enfim, basicamente é uma coisa que me esqueci de dizer, mas a razão talvez pela qual isto não seja ensinado tão cedo é dar uma ideia que a ciência não é objetiva, não é? E não é bem assim, mas é verdade que existe muito mais espaço para escolha dentro da mecânica quântica, que no fundo é o que faz com que telemóveis funcionem, portanto existe, é verdade. Mas existe muito mais do que, por exemplo, nas roldanas. Estar a brincar com roldanas. Duas coisas que eu queria publicitar. Uma é esta, foi uma t-shirt que me mandaram. O gato de Schrödinger. Procura-se. Não é morto ou vivo, é morto e vivo. A mecânica quântica permite que situações que são exclusivas, que são diferentes, que são incompatíveis, até se possam sobrepor. Portanto, o que acontece com o gato de Schrödinger é que pode estar... Há uma coisa chamada função de onda, que é uma... No fundo, é uma onda de probabilidade em que se pode sobrepor o gato estar vivo e o gato estar morto. E o gato existe nesta situação fantasmagórica até ser observado. E a observação é uma coisa que é probabilística e é o que esta onda dá. Esta onda dá-nos a probabilidade de observar o gato ou morto ou vivo. Mas o gato está realmente nesta sobreposição. É um bocado esquisito, mas basicamente o mundo funciona assim. Outra coisa que talvez não seja muito publicitada é o princípio da complementaridade de Bohr. O que isto quer dizer é que a realidade é vista de dois ângulos diferentes. Qualquer maneira de olhar para as coisas tem sempre dois ângulos diferentes e ou se vê um ângulo ou se vê o outro, mas não se pode ver os dois ao mesmo tempo. Portanto, isto é famoso, nomeadamente, o princípio de incerteza de Heisenberg. É uma aplicação disto à posição de uma partícula e à velocidade. Podemos saber onde é que está a posição da partícula, mas não a velocidade. Temos de saber a velocidade, mas não a posição. Mas isto é mais geral. E a mecânica quântica, no fundo, parte do universo, a maneira de observar as coisas, em dois tipos de observáveis que são mutuamente exclusivos, incompatíveis. E chama-se isto, precisamente, o princípio da complementaridade de Bohr. Um exemplo que eu posso dar é como se fosse, por exemplo, se o sabor e a cor de uma coisa fossem complementares e incompatíveis. Portanto, ou eu posso olhar para uma coisa sem a cor, mas não sei o sabor, ou posso provar a coisa, sei o sabor, mas não sei a cor da coisa. E a mecânica quântica parte das coisas todas, parte do universo todo, em dois aspectos em que existe uma coisa como o princípio de incerteza de Heisenberg, ou se sabe uma coisa ou se sabe a outra. Portanto, é altamente esquisito, não é? Não há dúvida que a mecânica quântica abre as portas a uma ciência probabilística, onde o acaso tem um lugar de honra. Quando se faz uma observação, aquilo que é a probabilidade passa a ser certeza, e, portanto, o tempo tem um momento exato, o tempo tem que existir de uma maneira muito mais dinâmica do que o sistema newtoniano ou o sistema de Einstein. Curiosamente, é uma forma de ciência em que se aceitam as limitações da ciência, em que se divide a realidade por dois. Aquilo que se pode saber está dividido por dois, basicamente. E, finalmente, a mecânica quântica aceita sobreposições incertas de certezas. Até um bocado esquisita a mecânica quântica, não há dúvida nenhuma.
E daí a tal ideia das duas famílias inimigas. Portanto, o desenvolvimento que se passou é que, por um lado, a gravidade é vista de acordo com a teoria da relatividade. Por outro lado, a mecânica quântica, que é exatamente aquilo que explica tudo, estas luzes todas, este progresso tecnológico, é completamente diferente e tem filosofias completamente diferentes. E, no entanto, a ideia de grande unificação exige que elas falem uma com a outra. Isto é que é um bocado esquisito, sem dúvida. Porque, basicamente, o que estamos a dizer é que, se criamos uma teoria para todas as forças da natureza, no fundo temos aqui duas famílias inimigas. A eletricidade, o magnetismo, as forças nucleares já foram unificadas sob a alçada da mecânica quântica. Portanto, tentar fazer uma teoria de grande unificação em que há um elemento, há uma espécie de pária que é a gravidade e que é vista de acordo com a teoria da relatividade geral, basicamente é impossível unificar todas as forças nesta situação. Isto é uma fotografia do gabinete do Einstein quando ele morreu, era exatamente aquilo que ele estava a tentar fazer. Eu acho que o que ele não apreciou na altura completamente é que, para conseguir esta teoria de grande unificação, é preciso uma espécie de Romeu e Julieta, digamos assim, entre estas famílias inimigas. E claro que isto vai dar mal. A história vai acabar mal. Estamos a falar de uma teoria completamente diferente, com percepções completamente diferentes do que é o determinismo, do que é o tempo. E estamos a tentar fazer uma síntese das duas, chamada gravidade quântica, portanto, a gravidade, a força falsa e a teoria quântica. Estamos a tentar fazer uma síntese de coisas que não gostam uma da outra, mas por razões mesmo intrínsecas, viscerais, fundamentais. Ora bem, isto obviamente vai dar problemas. Eu não quero entrar em detalhes aqui, há coisas que são difíceis de explicar. Na mecânica quântica, os infinitos são uma alegria, há infinitos por todo lado, eu não sei o que é, mas chatice. Isso é uma história que realmente eu podia estar aqui mais meia hora a explicar desde o princípio. A solução não se aplica à gravidade. Claramente temos percepções diferentes do determinismo, do lado quântico e do lado da relatividade geral. E, finalmente, sobre o que é o tempo. Portanto, claramente, o que nós estamos a fazer aqui é uma coisa muito feia, que é pegar, sei lá, no Sporting do Benfica, dois inimigos viscerais, e tentar fazer uma coisa, uma equipa comum. Portanto, obviamente, aquilo não funciona muito bem, o que acontece é isto. Nunca se deve falar, nunca se deve apresentar fórmulas em divulgação científica, mas esta eu acho que vale a pena. Isto é o que acontece quando pegamos numa teoria em que o tempo não existe, em que o tempo, basicamente, em que o tempo é um bloco, é uma coisa, o fluir do tempo não existe, e uma outra em que realmente o tempo flui. E tentamos conjugar as duas. O que devia acontecer naquela parte, aquele igual, era exatamente a dizer a ideia, a evolução da função de onda é isto. E o que é isto é zero. Portanto, não é muito admirar com o que acontece quando tentamos pôr juntos uma teoria que tem tempo a fluir e uma teoria em que o tempo não flui, é que não há tempo. É basicamente o que sai da gravidade quântica. Chama-se isto o problema do tempo na mecânica da gravidade quântica. E tem havido reações extremas em relação a isto. Reações mesmo muito extremas de pessoas que são... Eu chamo isto talvez platonismo radical. A ideia que nós só vemos sombras, que estamos dentro de uma caverna em que a realidade não tem nada a ver com os nossos sentidos. É uma projeção, digamos assim. E há gente que tem dito que se aquilo que realmente sai da matemática é que não há tempo, então não há tempo. E o tempo que nós vemos, no fundo, é uma sombra. É uma ilusão. Disparado total, mas pronto, há muita gente que tem realmente admitido isto. Isto foi o que os meus amigos me mandaram e que me fez começar a pensar nisso outra vez. Impossível medir o tempo. A fita métrica existente é sempre curta, como se faltasse a parte final. E as televisões nunca dão em direto à alma. Eu acho que existe aqui claramente um problema de excesso de interpretação, não é? E foi exatamente isso que eu comecei a fazer quando reparei que eu não tinha grande jeito para o pincel e, portanto, em vez de estar a pintar, para manter a minha saúde mental, decidi resolver tentar abordar este problema. Não vou falar muito sobre isto, porque, obviamente, é o que eu disse no princípio, isto no fundo é a linha da frente da física. Isto é um tipo de coisas que eu fiz durante um ano e meio, mas ainda não tenho uma resposta. Mas a pergunta fundamental acho que é exatamente esta. Se a mecânica quântica vive de complementares que são incompatíveis, e se nós queremos criar um tempo quântico, nomeadamente no contexto da gravidade quântica, então a pergunta é qual é que será o complementar do tempo?
Qual é que é a coisa que nós não podemos saber com certeza infinita, se sabemos o tempo, e vice-versa? Parece uma pergunta razoável para começar. E durante muito tempo trabalhei sobre constantes variáveis, nomeadamente velocidade da luz variável. E aqui pareceu-me imediatamente que havia ali qualquer coisa de engraçado entre uma coisa ser constante e o tempo. Portanto, as constantes da natureza, por exemplo, a constante de Newton, a velocidade da luz, a constante de Planck, são coisas que são constantes. De certa maneira, nós sabemos aquelas constantes de uma maneira tão certa. Deve estar relacionado a estes problemas do tempo e vice-versa. Deve haver uma complementaridade, pareceu-me, entre os dois. Portanto, eu devo dizer que isto, no fundo, vem de uma história bastante respeitável, a chamada noção das constantes variáveis. No fundo, há um ramo da física que foi inaugurado por este senhor, Paul Dirac. Isto não é muito conhecido, mas, basicamente, perguntar porque é que as constantes da natureza são o que são, serão elas variáveis, serão mesmo constantes, resulta tudo de um artigo que Dirac escreveu durante a lua de mel. Não sabe exatamente o que é que a mulher terá pensado disto, mas duvido que tenha tido grandes ideias sobre isto. O que está realmente que sabe foi aquilo que o Niels Bohr disse, assim que leu aquele artigo. Veja o que acontece às pessoas quando se casam. Niels Bohr, obviamente, era casado, tinha 5 filhos, portanto, podia estar a dizer isto. Não é? Portanto, não... Mas uma solução possível, parece-me, sobre este problema do tempo, e uma vez mais, tenho que dizer isto claramente, isto é work in progress, isto é a linha da frente. Uma solução possível é que o tempo quântico é realmente o complementar das constantes da natureza. Portanto, pode exatamente, eu acho intuitivo, e há maneiras de construir matematicamente teorias em que exatamente esta complementaridade entre as constantes e definições do tempo. E claro, porque há muitas constantes, também tem que haver muitos tempos. E, obviamente, em certo sentido, em certas aproximações, têm que ser todos relacionados uns com os outros, mas talvez, fundamentalmente, não sejam, de facto, forçados a ser dependentes uns do outro. Pode ser que sejam fundamentalmente diferentes definições do tempo. Então, isto é um bocado esquisito, mas pode-se perguntar, dadas as citações todas que eu estive a ler do Gonçalo M. Tavares, será que isto escandalizaria um poeta mais a sério? Quais é que são as consequências observacionais para a física? E o que me parece é giro, portanto, basicamente esta questão de o que é que havia antes de haver tempo. Eu tenho dado muitas palestras populares de divulgação e há sempre alguém que pergunta o que é que acontecia antes do Big Bang. E a resposta standard, canónica, é sempre essa pergunta não faz sentido. Antes do Big Bang não havia nada, não se pode... é uma pergunta que não faz sentido. Eu acho que faz completamente sentido, não é? É óbvio que com a noção do tempo, da mecânica newtoniana e da relatividade, a questão não existe. Não se pode fazer essa pergunta porque não existe, de facto, matematicamente sequer algo para perguntar o que é que acontecia antes. Mas neste sentido, no sentido desta mecânica quântica e do tempo quântico, é uma pergunta que se pode fazer. E não sei a resposta, isso eu avisei logo, desde o princípio, não sei a resposta. Mas desconfio que deve ser algo bastante poético. Eu vou acabar com mais uma coisa que me mandaram e que justifica, de certa maneira, esta ressonância nesta palestra entre física e literatura. E se lhe dissessem que há um curso de medicina que tem uma cadeira de poesia? O médico, professor, investigador, pintor Abel Salazar disse um dia que o médico que apenas sabe medicina, nem medicina sabe. Para fazer jus à frase do patrão da instituição, o Instituto de Ciências Biomédicas Abel Salazar, no Porto, criou uma cadeira de introdução à poesia para os alunos do segundo ano do curso de medicina. A disciplina opcional preencheu as 30 vagas com que abriu. E acabo aqui. Muito obrigado. Bem, acho que podemos abrir para perguntas agora. Acho que é normal. Foi como disseram. As pessoas podem fazer perguntas agora na parte final. Deve haver alguém com microfone por aí, não? Ok.
É pelos vistos. Okay. Boa tarde, gostei muito da sua apresentação, mais uma vez. O que eu lhes quero perguntar é sobre o título do seu livro, Mais Rápido que a Luz. Como é que ultrapassa a imposição de Einstein, que não podia haver mais nenhum corpo material atingir velocidade superior à da luz? Como é que ultrapassa isso? Ainda não li o livro, não sei. Não, isso foi trabalho que eu fiz quando, na minha juventude, dissoluta, não é? Eu acho que não é tanta velocidade, não é tanto ser possível andar mais rápido que a luz, é mais esse limite de velocidade não ser absoluto, não ser o mesmo durante a vida toda do universo e em toda a parte. No fundo, o limite de velocidade é diferente nas autoestradas e na estrada nacional, não é? Portanto, foi, no fundo, uma tentativa de fazer cosmologia e resolver problemas dentro da cosmologia em que essa premissa de que a velocidade da luz, esse limite de velocidade, era o mesmo em toda a parte, essa premissa era substituída por coisas mais gerais. Portanto, pode parecer que a velocidade da luz é muito rápida, mas, na realidade, dentro da escala do universo, e já agora da escala da vida humana, cria um raio de ação minúsculo, não é? Há um bocado esse problema. Nós, no fundo, estamos condenados a viver no quintal da onde nascemos, não é? E isso é um problema que depois passa a nível da cosmologia, chama-se isso o problema do horizonte. Partimos completamente o universo em horizontes que não podem saber uns dos outros, precisamente porque estão limitados por esse limite de velocidade. Portanto, quando o universo tinha um ano de idade, o limite de comunicação era um ano-luz. Quando tinha um segundo de idade, era a distância à Lua, por aí fora. Portanto, foi esse o problema que eu tentei resolver, e que alguns de nós tentámos resolver com a teoria da velocidade da luz variável. Portanto, mais rápido que a luz é um bocado, como é que eu ia dizer, é um bocado aldrabar a coisa, não é? É um bocado para o chamarismo, não é? Não é exatamente isso que a teoria faz. Mais alguma questão? Para os mais novos que estão aqui, alguém sabe quando é que é a velocidade da luz? Quer responder? 300 mil quilómetros por segundo. Qual é que é a velocidade da luz? Eu, para dizer a verdade, não me lembro também, não. 3 vezes 10 levantado a 8. É basicamente aquilo que eu estava a dizer, é a distância, é um segundo, é a distância da Terra à Lua. Acho que é melhor ver as coisas assim. Portanto, seria 15 minutos, a distância da Terra ao Sol seria 15 minutos, acho eu, não tenho a certeza, mais ou menos isso. Portanto, a velocidade da luz, em vez de dizer o número 10 elevado a não sei o quê, não sei o que mais, acho que é mais fácil ver a coisa aí. Como? 8 minutos para o Sol. Ok, muito obrigado. Quem diz 8, quem diz 15, é a mesma coisa. Portanto, isso quer dizer que se um dia o Sol apagar, só 8 minutos depois é que nós vamos dar conta que isso aconteceu. E é preciso que o Sol apagasse assim, de repente, não é? Certo. Não, mas, por exemplo, em situações espaciais, ter uma discussão deve ser uma coisa exasperante, não é? Porque a pessoa fala, por exemplo, falar com astronautas que estavam em Marte, por exemplo. Nós dizemos, ó meu grande estúpido. E ele ouve aquilo ao fim de 15 minutos ou 20 minutos. E responde, vais chamar estúpido a outro ao fim de 15 minutos. Portanto, é um bocado difícil ter uma discussão assim com uma diferença temporal dessas. E a velocidade da luz, o facto da velocidade da luz ser finita, percebe-se bem neste sentido, exatamente. São 8 minutos, é? Acho que sim, tem razão. Mais alguma questão? Só um bocadinho. E porquê que a velocidade da luz assume os valores que assume? Ou seja, como? Porquê que a velocidade da luz é esta velocidade, tem este valor e não tem outro? Olha, exatamente. Isso foi aquilo que o Dirac perguntou na lua de mel. É um bocado embaraçoso, mas a questão é exatamente essa. Porquê é que tem este valor e não outro? E posso perguntar isso com todas as constantes da natureza, não é? E a pergunta é exatamente essa. Pode ser que
É uma pergunta fascinante e não sei a resposta. E uma resposta possível é dizer que elas não são, de facto, constantes. E porquê é que a luz, porquê é que a iluminação aqui no palco é o que é? Porque alguém abriu, acendeu a luz, não é? Portanto, pode ser uma coisa, uma explicação circunstancial, se não forem constantes. Se forem realmente constantes, é uma boa pergunta. É exatamente. Isso é uma coisa que ninguém sabe responder completamente. Bem, se forem variáveis, é aquela coisa, não é? Basicamente, é um ponto na evolução do universo, não é? É a mesma coisa perguntar porque é que a minha idade é o que é, não é? Agora, se forem mesmo constantes, essa pergunta é diabólica. E muita gente tentou relacionar, chama-se isso numerologia, tentar relacionar o valor das constantes com o valor de pi, 3,14, não sei o quê. Portanto, vimos dizer que é pi menos 0,14 vezes 10 elevado a não sei o quê, uma coisa também. É um disparate total fazer isso. Mas muita gente tentou fazer isso, exatamente. Mais questões? Não sejam tímidos. Vou fazer uma questão. Ah, aqui. Boa noite. Gostei muito da palestra, obrigado. Muito obrigado. E queria perguntar, tinha a ver com a questão que referiu no final, acerca da possibilidade de incluir o tempo quântico no princípio da correspondência e da complementaridade. Poderá haver um análogo, então, ao princípio da incerteza de Heisenberg, com a posição e o momento, para o tempo quântico e em relação às constantes, de que maneira? Obrigado. Não, é exatamente isso. Existe, obviamente, um princípio de incerteza, tipo Heisenberg, entre as constantes e definições de tempo. E depois é a tal questão, como é que o universo fica clássico? Porque o universo expande-se de uma maneira que parece altamente clássica agora, não é? É sempre aquele problema muito, muito preocupante. Há sempre uma situação um bocado embaraçosa, a interação entre o mundo clássico e o mundo quântico. Portanto, claramente o facto de nós termos constantes, temos uma... quer dizer algo sobre esse tempo quântico, não é? O que não é óbvio é como é que o universo fica clássico. E mais ainda, nós estamos habituados aos sistemas quânticos serem microscópicos e nós temos a coisa clássica, não é? Podia ser ao contrário, não é? Nós podemos ser os seres clássicos dentro de um ente maior do que nós e que é quântico. Portanto, o universo, à escala geral, podia ser quântico, não é? E é exatamente nisso que estamos a trabalhar. Mas eu avisei logo, meus amigos, isto agora vai ser... isto é uma brincadeira, de fechar um ciclo, e vou falar de coisas que não estão resolvidas ainda. Portanto, é exatamente esse tipo de pergunta. Mais questões? Ah, boa noite, pessoal. Boa noite. Isto não é tanto uma dúvida da palestra em si, é mais aqui uma... para saber um pouco como é que eu posso saber mais isto. Eu também comecei há pouco tempo a entrar neste mundo da física quântica e, infelizmente, explorando toda a internet, YouTubes, tudo isso, existem muitos vídeos a explicar como é que as coisas funcionam, mas existe pouca maneira de nós tentarmos procurar lógicas nas coisas e tentarmos entrar mais dentro desses princípios de incerteza, pronto, dessa parte assim, mais de lógica, de procurarmos o porquê. Eu ainda tentei em casa encontrar alguém para poder falar com isto, mas durou 10 segundos, pronto. E a pergunta que eu tinha é, onde é que eu consigo procurar pessoas, encontrar grupos que possamos estar a falar sobre isto? Eu sou a pior pessoa para fazer essa pergunta, porque obviamente eu vivo numa comunidade de malucos, não é? Não sei se já percebo, os cientistas são todos assim um bocado passados. Isso, nós não somos as melhores pessoas para ter essa discussão. Não é? Isso, quer dizer, nós temos de dar aulas, mas mesmo as aulas que damos, normalmente temos um bocado um ar excêntrico. Não é? Os alunos são um bocado... eu acho que divulgação é sempre difícil. Portanto, a pergunta que me está a fazer é ao nível de divulgação. É um pouco mais como tertúlias. Não tanto de formações, de workshops ou disso tudo, mas mais sessões que uma pessoa possa discutir, falar... Eu acho que o problema é o nosso ensino. O nosso ensino do secundário é uma coisa altamente antiquada. Não há razão nenhuma para isto não ser ensinado antes dos roldanas e não sei o quê, aquelas porcarias todas. Eu acho que...
É isso, e depois o mal está feito. A pessoa basicamente fica com a ideia que isto é muito complicado, e não é. Eu, de certa maneira, acho a mecânica newtoniana mais complicada, porque está cheia de buracos e circularidades. Ao passo que a mecânica quântica é clara, completamente, é completamente de doidos. Mas é outra história. Mas em termos de estabelecimento dos princípios, é claríssima, não é? E eu acho que o problema, sim, é um bocado difícil. Eu não sei exatamente qual a melhor maneira de fazer isso. Eu acho que o problema é que as pessoas deviam ser ensinadas mecânica quântica na primária. Eu acho que não há razão nenhuma para isso. Não há razão nenhuma para se estar a ensinar coisas como, sei lá, propriedades físicas e químicas da água e não sei o quê, que são coisas completamente antiquadas. Ao passo que estes conceitos são, de certa maneira, intuitivos. E nós vivemos rodeados de aplicações da mecânica quântica. Já nem sequer é uma questão de perguntar se está aprovada. Faz parte da tecnologia, do dia-a-dia, não é? Portanto, eu acho que esse tipo de lamento é perfeitamente justificável, completamente. Tem toda a razão. E o problema é o ensino. Obrigado. Temos mais uma questão? Muito obrigado pela comunicação que fez aqui. Eu nada sei de física para lhe pôr uma pergunta sobre física, seria uma ousadia muito grande. Mas tenho curiosidade em lhe perguntar, e julgo que estão aqui tantos jovens nesta sala, que talvez seja saudável falar sobre a sua vida em Inglaterra, a experiência que tem com os ingleses, e porque é que nós continuamos tão, tão apegados a esta ideia de que somos inferiores aos outros pelo mundo fora, sobretudo na Europa. Gostava de ouvir a sua opinião, porque sei que tem falado sobre isto e escrito sobre isto também a miúdo. Muito obrigado. Eu escrevi um livro sobre isto, exatamente, a dizer mal dos ingleses. Mas não é bem a dizer mal dos ingleses. Era uma carta de amor à Inglaterra. E há sempre uma relação de amor e ódio nestas coisas, não é? Mas eu acho que... Eu nunca percebi este complexo de inferioridade. Eu nunca o tive. Pelo contrário, não é? Eu sempre achei uma estupidez esta mania que... Os povos latinos são inferiores aos povos do Norte, mais geralmente. Não é só Portugal, Inglaterra, é uma coisa mais geral em relação a culturas do Sul e culturas do Norte. E é completamente um mito, nomeadamente a ideia que nós somos desorganizados. A pior desorganização que eu já vi foi a Inglaterra. Portanto, é uma coisa um bocado... É um mito um bocado... É um bocado ser capaz de dar a banhada aos outros, que nós somos, sim, somos organizados. E... Portanto, eu acho que as pessoas terem... Mas isto está a desaparecer. Eu não acho que seja verdade que existam tantos complexos de inferioridade agora, como, por exemplo, quando eu saí, não é? Quer dizer, havia coisas um bocado tristes, nomeadamente. Eu saí de Portugal para a Inglaterra porque não havia o curso que eu queria fazer. Quer dizer, agora é uma questão se é melhor, se é pior, não sei o quê. Na altura não havia. Portanto, eu não tive escolha se queria fazer cosmologia, se não sair de Portugal. As coisas mudaram muito, entretanto, não é? Mas sim, eu compreendo perfeitamente o que está a dizer. Eu escrevi um livro de viagens, basicamente, um tanto sarcástico sobre isto. No fundo, é um livro de viagens vitoriano, mas ao contrário, não é? E pronto, eu não percebo isso. Também não percebo. Muito obrigado por ter feito a pergunta, porque eu também não percebo porque é que as pessoas têm esse complexo de inferioridade. Mas parece-me que já é uma questão também de geração, não é? Eu acho que a nova geração já não é tanto assim. Quer dizer, eu falo especificamente com outros povos latinos e tal. Eu vivi em Itália há muito tempo e eu não acho que exista tanto esse complexo. Mais alguma questão? Temos? Boa noite. Boa noite. Ao final do seu estudo de um ano e meio, chegou a alguma conclusão que possa dizer que a luz tem uma velocidade variável ou não teve nenhuma conclusão? Ao final de um ano e meio, qual ano e meio? Não sei, estava a dizer na palestra que tinha estudado tinha estado este assunto durante um ano e meio, se mal. Não, isso não tem nada a ver com a velocidade da luz variável, tem a ver com esta definição do tempo. Não é? Se é possível definir um tempo dentro da gravidade quântica à custa das constantes, como complementar das constantes. A conclusão é que eu cheguei. Bem, por enquanto, eu acho que é altamente... Bem, a matemática funciona, não é? Mas uma coisa é a matemática, outra coisa é o mundo. Infelizmente, o mundo, às vezes, está-se a lixar para a matemática completamente. Portanto, o trabalho ao fim de um ano e meio, há artigos publicados, há maneira de fazer matematicamente, construir teorias com essa propriedade matematicamente consistentes. Quer dizer, no fundo, aquilo
Só vai ser possível ter uma resposta definitiva se houver uma observação, se houver uma previsão experimental e isso for verificado ou não verificado. Mas é exatamente esta história que estávamos a falar há bocado. Como é que será com seres clássicos como nós olhamos para um sistema quântico maior do que nós? Normalmente é o contrário, não é? O gato de Schrödinger não é um gato, normalmente é um microgato, não é? É, digamos, é um eletrão. É o eletrão de Schrödinger, digamos assim. É o eletrão que está aqui ou está ali. É uma metáfora, não é? O gato. No fundo, a ideia do gato de Schrödinger é tornar um objeto macroscópico sujeito à mecânica quântica. A razão pela qual eu não posso dar uma resposta clara a essa pergunta é que, de certa maneira, nós não sabemos como é que funciona, como é que seria se o universo, à escala mais maior, fosse de facto quântico e nós fôssemos as coisas, os observadores clássicos, sejam coisas pequeninas dentro deste universo. Faço a mínima ideia, mas exatamente é isso que falta resolver ao fim de um ano e meio. Mais alguma questão? Não? Acho que temos tudo. Então, resta-nos agradecer então a palestra. Muito obrigado. Oeiras. 46 quilómetros quadrados de ideias e emoções com que damos forma ao futuro. Oeiras 27.